julgam, sem nos conhecer, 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 julgam, infundadamente, julgam, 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 questões aparentes, julgam, julgam, inimigos, conceito que parte quem não merece. São alguns dos seres humanos que não te conhecem. Tem outra tese, a inveja que impera nesta mente, adverso às suas ideias, não quer te ver pra frente. A contrariedade engana com gravidade, a personalidade que age com hostilidade é de praxe. A incapacidade é o veneno de quem não tem poder e ofusca de quem tem. Não compreende o sentido da luta contra a opressão, frutos da cultura, filhos da revolução. Fique sabendo que mais vale a vida de um só homem do que todas as propriedades de um empresário de renome. Este é o motivo pelo qual me afastei da violência. Mesmo assim ainda hoje me acusam de insolência. Lei de um mundo injusto e seus falsos seguidores. Enquanto é igual a eles, tudo bem, sem sonhos. Mas se acordar pra um mundo novo, o desprezo é mútuo. Dizem que malandro é quem segue os absurdos. Negativo não é vergonha nenhuma ter consciência, muito pelo contrário, é um sinal de inteligência. E tem mais, me orgulho por ser negro e sujeito, e lhe digo, a mudança faz parte do crescimento. julgam, sem nos conhecer, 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 julgam, sem nos conhecer. Esta eu fiz em resposta para aqueles que vivem no vale da sombra da morte, servos do mal, falso profeta, Zé Povinho, que se esconde atrás da Bíblia, dizendo ser seguidor de uma doutrina, e nas ruas julgam sem nos conhecer. Lhe digo que os versos são decorados sim, pois existe um respeito para com meus seguidores, público, vítimas da injustiça social. Por isso é preciso existir uma consciência ao passar a mensagem, porque estamos lidando com vidas. O que te destrói moralmente não é aquilo que se absorve, e sim aquilo que se expressa. A língua é o maior veneno. Isso partiu do inimigo invejoso que me nomeou egoísta e falso. Por isso peço a Deus, não cales, julgue, faça justiça, pois uma boca maldosa e traiçoeira abriu-se contra mim, me combatendo sem motivo. Em troca da minha amizade, me acusam e ainda me pego suplicando por eles, que me devolvem o mal pelo bem. Não entendo, mas compreendo que se continuares assim, terás um injusto acusador à sua direita. Será condenado no julgamento e pagarás por suas blasfêmias. Contra o crioulo, o moleque, a eterna criança do paraíso, Júnior Negrão. Tornei-me para eles um ultraje, e os que me veem balançam a cabeça. Deus, Jesus, socorra a todos eles, socorra. Salmo 109 da Bíblia Sagrada.